antes de você dar um pause aqui na música, que o bagulho hoje tá louco, porque... Nós vai viajar, cachorro do mangue! É isso aí, rapaziada. Hoje, mano, a gente vai partir pra uma viagem em busca do meu 350Z, mano. É isso mesmo. Ele tá quase pronto. Provavelmente, assim que eu chegar lá em Barbados, lá em São Paulo, mano, eu vou... ter o meu carro novo. Como assim um carro novo, rapaziada? Vocês sabem que o meu 350Z tava colocando um body kit. E, velho, colocou o body kit e ele está, tipo, quase finalizado, tá ligado? Então hoje eu vou partir pra uma viagem em busca do meu carro novo, porque meu 350Z, mano, tá muito mudado, de verdade. Eu não sei como vai ser minha reação assim que abrir meu carro. Ele colocou um mega gigantesco aerofólio do tamanho do mundo, mano. Tipo, o bagulho ficou muito top, tá ligado? O Eric Metz, que tá fazendo meu carro, mano, ele não... Olha aqui pra mim, nos meus olhos. Ele não mostrou foto do carro pra mim. Ele só falou que ficou muito nervoso. E ele não ia mandar foto porque ele não queria dar spoiler. Então, mano, assiste o vídeo até o final, porque minha reação vai ser, sinceramente, de verdade, mano. 350Z pra mim era um carro de drift que eu tinha muita vontade de ter. E eu queria muito colocar body kit. O body kit, mano, pra você que não sabe, é desse jeitinho que tá aqui, ó. Tá vendo? Eu não vi porque o editor colocou e tá aí pra vocês. Então, mano, é o carro um pouquinho mais alargado, um carro um pouco mais bruto, tá ligado? Um bagulho muito da hora. E foi isso que foi feito no meu carro, então... eu tô muito ansioso pra ir buscar ele, pra ver ele. Chega de enrolação. Miguelzinho chegou aqui no quarto, tá mó sonzeira, acabando com o mundo. Rapaz, tava parecendo uma competição de som aqui. O seu som, o som do Renato. Não, é porque o carro do Renato também tá pronto. Mano, aí tá animado pra caramba essa viagem. Ah. Ele não consegue mais falar body kit. Não. Por causa do Eric. O Eric fala body kit, né? Fala body kit também. Body kit é aquele negócio que vai do ar do carro. Airfoil. Mano, minha mala já tá pronta. E, mano, vamos partir nessa. Cai, não? Bora. Rezinho? Preparado? Olha, de mala pronta, meu Deus do céu. Bora, meu buscar os carros, mano. Nossos carros de drift vai estar perfeito, mano. Ó, e lá eu quero fazer uma competição de drift com você, igual eu fiz com o Barião, mano. Vamos? Eu quase ganhei no Barião. Ah, por quê? Você voou? Foi segundo. Competição? É. É corrida com drift? Drift? Não, lá tem que ir nos tambores. Ah, tô ligado. Você tem coragem de passar dentro da casinha com o body kit novinho? Não, parou. Body kit novinho, Renato. É só desistir. Não, você tem coragem? Eu fiz, bati o carro. Ai, eu sei. Mas eu fui. Nossa, não vi, mano. Mano, eu bati tudo a traseira. Ah, mano, você tem que ver seu carro, mano. Não, meu carro deve estar perfeito, mano. Nossa, meu carro deve estar lindo, rapaziada. Mano, vamos partir então pra viagem. São Paulo, 600 mano, km. 600 km, e essa viagem vai ser tudo muito legal. 600 km daqui, né? Eu posso pros Estados Unidos, 600 km. 600 km, daqui, tudo. Balneário. Vai estar no centro do mundo, galera. Tudo daqui, pra China é 600 km. Vai, sai do meu quarto. Vambora. Nossa, mano, nós tá pronto junto, né, pra você. Forgado, vou levar a minha. Só metade do caminho. É vídeo fixo, vai. É, rapaziada, mano, vamos partir nessa. Você tá maluco, mano, tô indo pra caramba. Meus amigos, já estamos no carro, mano. Já estamos indo pra Barbários. Agora é só comer, porque eu tô com fome. Já vai passar no posto, abastecer tudo bonitinho. E, velho, vamos seguir viagem. Brunão daqui, Renato, na direção da Evoque Land Rover na pista do arraso, porque o menino tá mudado, né, Rê? Land Rover da mãe. Oi, e o que mais? Hã? Você viu que tem aqui dessa noite? Eu vi. Mano, olha ali. Renatinho, vai estar viajando com dois Renato Garcia dessa vez. O que você tá fazendo aí, Tornado? Tô editando. Mentira. Youtuber, rapaz. Tá fazendo nada até agora? Tá fazendo nada até agora. Perdeu na gravagem. A Dani tá vindo com a viagem com nós. Salve, Dani. É nóis. Mano, então, vamos partir pra Barbários. Vamos curtir. Barbários. Meu amigo, quero... Mano, eu tô louco pra ver meu carro. Mano, sem mancado, eu acho que ele tá do jeito que eu sempre sonhei, manja. Ele tá com os bar kit, tá com... um aerofólio, tá tipo um espaçador de roda, tá com tudo, tá ligado? Então, mano, tô muito ansioso pra ver. Já. Eu estou investindo na maior plataforma que é. Mano, Unifood, patrocina nós! Mano, já nós chega. Mano, vamos viajar, velho. Tô com a pit trade. Mano, então partiu. 3, 2, 1, já nós chega. 5 metros da cabeça do clipezão. Mano, eu tô com a melhor vista. Aqui de trás, olha o bonito, hein? Meu Deus. Música.
bom dia, rapaziada. Mano, já estou em Barbares, como vocês podem ver aqui. Renato tá lá embaixo, já na pista. Velho, hoje é o grande dia do meu carro novo. Rapaziada, é o seguinte, eu tô muito ansioso pra ver meu carro novo. O Renato já acabou de ver, o Eric tá terminando de mostrar os preparos que ele fez no carro do Renato, tá ligado? Mano, eu vi que tem a gaiola, o meu carro também tem gaiola. E ele falou que o meu aerofólio, mano, é nervoso, é o que sai lá de baixo e vem lá pra trás. E o Eric vai fazer a grande entrega pra mim, mano, é por isso que ainda eu não peguei o meu carro, mano. Porque o Eric, ele só fica ali, ó, com o Renato ali, ele não devolve meu carro. O Eric quer ver meu carro, velho. Misericórdia, você não vai caber aí não, Eric. Meu Deus. Mano do céu. Eu quero ver meu carro, mano. Eu quero ver seu carro. Não, eu quero ver meu carro. Eu quero ver. Eu, mano, na moral, eu quero ver muito meu carro. Eu também quero ver muito seu carro. Rapaziada, eu fui proibido. Ontem a gente chegou de madrugada, eu não gravei pra vocês, por quê? A gente chegou muito tarde e o Eric não deixou ver meu carro, tá ligado? Meu carro tá dentro de um box guardado, 7 chaves. E ele tá fazendo um suspense, mano, eu juro. Todo mundo chegou, viu meu carro. O Renato viu meu carro. O Renato viu? Ele, nossa, tá nervoso. Aí eu, posso ver, Eric? Ele, não, você tem que ver no vídeo. Aí eu, não consegui. Não? Mano, o Renato começou a fazer drift aqui, tá ouvindo drift? Cadê? Quem tá fazendo drift aqui? Tá ouvindo drift aqui? Tem pessoas fazendo drift aqui. Nossa, mano, que carro louco. Mas que carro é esse? Esse é um Infinity, é um carro... Mano, é um Infinity mesmo, mano. É um carro muito raro, isso é mancado. Ó o Renato andando. Nossa, mano. Eu quero andar também, mano. Não, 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 não. Ó, Renato, ó, Renato. E lá vem ele. Eu pensei que ele ia mandar drift. Nossa. Oh! Mano do céu. Eu quero ver meu carro, mano. Eu juro que eu quero, velho. Cadê o Rick Mesh pra mostrar meu carro pra eu, velho? Quero ver meu bar kit, quero ver minhas coisas tudo aqui, meu. Ó, oh, Renato, vem, Renato, vem, Renato. Acelera o bagulho, acelera, Renato. Nossa. Ó, Infinity, olha o Infinity lá. Mano, eu quero gravar um vídeo com aquele carro ali, rapaziada. Ele é um motor mais forte do que o 350Z, porém, ele é um carro maior, tá ligado? Ou seja, mais pesado. Mas ele é um carro único, mano. Só tem esse no Brasil. É, diz a lenda que esse. Mano, é só tem mesmo. Esse. Mano, se eu tiver enganado... Olha como vem. Nossa! De disputa, de drift. Tá no melhor ponto, Renato. Nossa, mano, que louco. Olha o jeito que vai. E olha o jeito que vem. Olha o jeito que vem. E olha do jeito que anda. Olha do jeito que puxa na curva. Nossa. Nossa, o que aconteceu? Estourou? Estourou o pneu, não! Estourou o pneu! Parou! Acabou. Mano do céu, estourou. Ô pneu. Nossa, velho. Meu Deus. Parece que o pneu tá com barro kit. O pneu sai pra fora. Mano, na moral... Que bagulho louco, mano. Eu amo tudo isso aqui, velho. Na moral, eu amo. Mano, o Infinity saiu. Ô, você mancada, eu quero gravar um vídeo com aquele Infinity, velho. Na moral. Ah, eu nossa, o Renato. Ele é diferentão, né, mano? Nossa, Renato tá abusando e. Renato é largo o drift, mano. Tá bom. Aí, ó. Nossa. Aí, ó. Nervoso. Nossa, que louco, mano. Rapaziada, o bagulho é o seguinte. Eu vou desafiar o Renato, mano, pra um racha, na moral. Olha que bonito. Na hora que eu pegar meu carro, o meu carro é um Z, e o dele é um Z. Pegar numa reta e fazer uma corrida. Nervoso, né? Uma corrida. Mas no drift, ou velocidade? Não, velocidade. Vum. Acho que o carro tem, velho. Será? Meu carro é biturbo? Não, meu carro é igual o dizinho dele. Não é biturbo não, seu carro é... O meu carro não, nunca... Ai, quase pegou o body kit na parede. Ô, moleque. Nervoso, mano. Na moral, nervoso demais, mano. Chega a sair fanisca. Sai fanisca, rapaziada. Você tá maluco, mano. Muito top, velho, na moral. O Arquimedes que andando com o Renato não levar meu carro. Misericórdia, mano. Não é verdade? Não, eu tô mentindo ou não tô? O Arquimedes não tá dentro ali, não devolve meu carro. Tô desde ontem quando eu cheguei querendo ver o carro, não deixou ver o carro, ele foi embora, trancou. Aí foi fazer drift, então você tá viu o carro? Eu acabei de ver o você carro. Você viu o carro? Eu vi o carro ontem. Eu vi? Não, não, eu vi, eu vi. Você viu, você viu. Eu não vi, mano. Todo mundo viu meu carro, eu não vi meu carro. Quase não dormiu direito.
Não, não, o Eric, ele catou, falou bem. O que, que você quer falar, Leandrin? Você não vai nem querer fazer drift com seu carro quando você vê ele, irmão. Sério? Tá muito bonito? Concordo. Sério, tá muito bonito? Não, eu vou falar uma coisa, eu vou falar de verdade mesmo. Eu queria ter visto ontem. Ó. Todo mundo foi ver, de verdade, rapaziada. Eu queria ter visto meu carro ontem. Falar um negócio. Só que tava noite. Aí ele falou, Léo, você vai querer passar a emoção de verdade pro vídeo ou não? Eu vou. Aí ele, então deixa pra amanhã. Deu uma dor no coração. Eu juro? Ele falou, todo mundo olhou o carro, tá perfeito, você não vai fazer drift, porque tá muito, muito bonito. É verdade? Até então eu achava que o Zeto do Renato era o mais bonito do Brasil, ou talvez do mundo. E agora? Agora a disputa tá apertada ali, velho. O meu ficou muito bonito? Véi, mano, sinceramente, animal, eu achei que o seu tá mais bonito que o do Renato. É, eu acho que... Toma! Tá mais? O meu tá mais bonitão, fi. Tá mais... Nossa, Leandro, você viu? Vi. Tá quem tá mais bonito então agora? O meu... seu, velho. O meu? Toma! A bala também. Meu patrão, tudo, Renato, mas... Patrão, desculpa aí, mas o Léo não vai. Tá, me manda não. Embora. Não, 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 nem quer saber. Vamos fazer carninha. Mano, churrascão tá fazendo. Mano, Monster Barbares, misericórdia. Tem um monte de montão aqui, eu gosto aqui, hein. Meu Deus do céu. Cadê o Eck mesmo pra me ver meu carro, meu Deus do céu? Misericórdia, vai acabar com os pneus. O Renato só para de fazer drift quando estoura o pneu. Quando quebra o carro, ele para. Mano, eu vou ficar esperando o Eric. E se ele não mostrar o carro pra mim, mano, eu juro que eu vou ter um treco hoje. Eu viajei 600 km pra ver meu carro e eu tô andando pra lá e pra cá. Eu fico pra lá e pra cá, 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 pra lá. Pra cá e pra lá. Mano do céu, eu não tô aguentando, velho. Ah, eu vou ficar esperando a sombra, tá mal solzão. O Renato vai ficar, vai acabar com os dois pares de pneu e depois vai liberar o Eric pra liberar o carro pra... Vamos ver se a gente consegue espiar? Espiar o quê? O carro! É, vamos. Nossa. Para aí pra cá, para aí pra cá, para aí pra cá. Oi, Dani. Eu vou ver se eu consigo ver meu carro. Você viu meu carro, Dani? Não. Nem eu. Você viu? Mentirosa. Mano do céu. Ô, tá um calor. Gente do céu. Mano, pra quem não conhece Barbário, já vou falar aqui um pouquinho. É um parque de diversão. Ali, ó, pintaram de branco. Mano, sério, o Barbários é tipo como se fosse um autódromo exclusivo, tá ligado? Então, bagulho tem de tudo aqui. Tem carro de drift, tem ATV, tem mini moto, tem kart, tem um carro. Esse carro parece o Veloz Furioso, mano. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. Mano, olha esse carro, mano. Esse carro aqui. Mano, sabe aquele carro que tem uma chapa na frente, que aí os carros, eles passam assim, tchum, os carros saem rodando? Esse carro aqui é dos Velozes Furiosos, mano. Eu vou dar uma voltinha nisso aqui. Isso aqui é um parque de diversão pra mim. E eu acho que meu carro... Vem aqui, você! Você sabe onde tá meu carro? Eu não sei. Sabe sim? Tá aqui embaixo, né? Ou tá aqui? Eu não sei. Fala. Não, ó, esse cara aqui é miliante. Esse aqui, ele... Fala pra mim. Tá em um desbox. Não sei onde tá não. O seu carro. Tá aqui? Não sei. Não, de verdade. Eu só quero dar uma espiada. Não pode. Uma espiada. Eu vejo. Dá uma espiada. Tá aberto? Tá trancado, ó. Não, de verdade. Trancado, tá aqui? Velho. Você tá me enganando. Tá trancado. Não era. Ele falou que tava em outro box. Ou ele tava me enganando e você tá me falando a verdade. Você tá falando a verdade ou ele tá me enganando? Quem falou pra você que tava onde? O Eric falou que tava ali. É, tá pra lá. Ué? Ué? Você tá tapeando a gente. Vou ver, segura aqui, coronado. É, não, você só não pode mexer na porta aí. Mano, dá pra ver, velho, tá trancado. Mano, tá aqui, velho, tá aqui. Tá aí. Tá aqui. Tá mesmo? Tá aqui. Tá mesmo? Tá aqui, olha lá pra você ver. Ai, o boné vai me sujar. Mano, olha lá pra baixo. Tá ali, mano. Sério? Olha aí. Deixa eu ver se dá pra ver, Léo. Olha aí, olha aí. Ó, pera aí. Ó, Léo, fica ali, fica ali. Fica aí. Você vai mostrar? Ó, ó, coronado, só olha você aí, ó. Nossa, viado! Tá, e tá monstro. Monstro, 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 monstro. Mentira. Nossa, viado, eu não vou deixar você abrir essa porta. Porra, não, mano. Não, não, não. Ah, não, ideia. Não, deixa viado, eu ver, segura. Não. Puta você, que pariu, viado. Não, tá monstro o bagulho. Deixa eu dar uma vista, mano. Eu não quero ver assim de longe não, não, do não, Eric, viado. Tá ligado? Eu só espiadinha, mano. Só o para-choque? Nossa, não, tipo... Viado, juro por Deus, tá muito bonito, muito. É. Posso? Ah, o carro é seu, né? Ali, ó. João, ele pode ver o carro dele? Não, não pode. Você viu meu carro? Ah,
Tá louco. Mano, eu tô tentando espiar meu carro, mano. Eu quase postei ele sem querer, eu não sabia que era surpresa. Na verdade, eu cheguei a postar o Eric. Não. Eu peguei Mentira. A Mentira! Eu não vi esse story. João Barão. Mano, tá louco. Por favor, me ajuda, mano. Tá louco, viu? Eu quero ver meu carro. O desgramado Eric não para de fazer drift com o Renato. Ele... Ó, o Renato ele só para de fazer drift com duas coisas. Ou quebra o carro dele ou estoura o pneu. É não, só pelo assim. Pelo tempo, daqui a pouco estoura o pneu, relaxa. Estourou. Ah, na verdade já quebrou alguma coisa. O Renato em 2 segundos ele já quebrou a porta. Quebrou a porta? Tem uma porta do carro dele que já não abre. Puta merda. Cupim, mano. Cupim. Eu quero ver meu carro, mano. Viado, tá bonito, mano. Tá bonito? Nossa, velho, tá muito massa. Isso que eu só vi o para-choque, velho. Tá com um barro kit. Tá muito, muito cabuloso. Sério. Quer ver, João? Então, Varião. Olha, esse cara tá mostrando, mano. Tipo assim, eu posso chegar ali por baixo, não, correr e ver. Não, não vai, não vai. Não, deixa não, deixa não. Deixa aí. Só uma, mano, eu juro, só um pouco. Ó, nós vamos dar dica. Seu carro é preto. Só falta pintar de rosa. Mano, vamos esperar o Eric. Esse cara ficou de guarda ali, ó. Já não quer deixar você ver, mano. Tá louco mesmo? Mano, juro. Muito não, louco. Não, mano, muito. De verdade, se você estiver passando credibilidade demais pra mim... Eu vi chegar, só o para-choque, mano. Se eu chegar lá e meu carro estiver feio... Não, tá cabuloso. Meus inscritos vão brigar com todos vocês, não. Mano. Porque se você... Ó, vocês estão deixando eu curioso, vocês estão deixando meus inscritos curiosos, vocês estão deixando todo mundo curioso e se chegar na hora e tiver uma trollagem, tiver feio, eu vou ficar bravo e eu sei que eles vão também. Agora você fala, é verdade ou não é verdade? Mano, eu tô suando. Aqui tipo é um assim, calor, rapaziada, já é 85 graus. Isso aqui é puro. Puro sol e assalto, isso aqui. Jogar um ovo aqui, ele frita. Frita. Não, de verdade. É de verdade? Não, eu não vi o carro inteiro, não deu pra ver. Mas eu vi só o para-choque. E, mano, só pelo para-choque é outro carro. Tá muito bonito, viado. Nossa. De verdade, tá muito bonito. Cadê o Eric, mano? Cadê o Eric? Eu dou um... Na cara do Eric, mano. Eu quero ver meu carro. O Eric tá indo ali. Ah, não. Se ele descer, eu pego ele. Subiu. Eu quero ver meu carro! Acabou o pneu. Até que enfim. O Eric tá subindo. O Eric tá subindo. Meu carro tá aí, você sabe, né? Você para aí. Acabou. Chega de desculpa. Chegou? Vai mostrar? Vamos. Vai mostrar? É agora ou nunca? É agora. Então vamos. Mesmo? Você não vai me enrolar vamos mais. Vamos chamar o Renato lá. Vamos tirar o Infinity da frente, que tá bem naquela garaginha ali, ó. É, tira o Infinity aí. Esse Infinity aí é o único do Brasil, mas o meu também é o único agora. E aí chegou a hora. Chegou? Chegou. Chegou a grande hora. Rapaziada, é agora. Aqui, Mets. O Boar tá Kit. Todo mundo aqui. O Boar Kit tá pronto. E a gaiola. Gaiola. Quero falar que foi muito difícil fazer, tá, galera? Foi, mano, horas de serviço, Renato, entendeu? Você, mano, eu querendo ver o carro, você não parava de soltar o Arquimedes. O Arquimedes tava fazendo drift. Só você parou. Eu falei antes que o meu carro quebrou. Foi aquele rato de laboratório. Por quê? Foi. O meu foi, foi o primeiro. O teste. Rascunho. Cobaio. Foi perfeito e fizeram o seu. E ficou bom. Mais... Mano, eu vi ontem de noite. É o carro mais bonito que eu vi na minha vida. Tá. Sério? Que... Mais bonito que o meu. Todo mundo falou isso, Renato. Não queria falar nada pra você, não. As pessoas. A cara dele. Todo mundo falou assim. Ó. Não foi eu que falei, não vi ainda. O Boar Kit é igual. Só que a cor dá uma diferença no carro, né? É, bonito? Ah, nossa. É, já não gostei tanto também. Vou pintar o carro de preto. E aí? Vai, Rezende. Cadê? É, tá aqui? Tá. Vou abrir. Cadê? Ué, força, meu filho. Ué, mas tava aberto? Abre aqui, ô! É o outro lá, ô. É o outro. Tá fechado. Tá aberto, força. Caramba, mano. Vamos. 2, 3 e... Não, fala sério pra ele, é aquele ali. Vai lá, Léo. Vai lá. É aquele. Mano, os caras querem mostrar o carro, velho. Ali, ó. É esse. Não, é na moral, velho. Vou deixar você abrir aí, velho. Se eu fazer força de novo, mano, no porto. Aê! Não é esse não, é o último. Ah não, viado. Só falta aquele. Quebra esse aqui. É muito burro. Eu olhei esses todos os boxes. Qual será que tem um carro novo? O único box que tá com bandeira e bagulho azul é só um. No... Pensa, Léo. Só pensa um pouco. Calma. Vou dar uma averiguada. Calma. Não, eu vou ver por debaixo. Tá bom. Só uma fresquinha, vai.
Não, não, acabou, já viu. Já viu. Demorou demais pra baixar, demorou demais. Entra um lá dentro, lá agora. Eu entro. Então, vai pra lá, cadê? Não, deixa ele ir pra lá, ele vai olhar. Não, eu vou. Fica de costa pra mim. Hoje eu tô naquele dia bom. Parou! Isso que você tá assistindo para o seu joelho é isso mesmo. Peraí. Então vai. Posso? Abrir? Vai ser a hora? Vai ser agora a hora? Vai. Segura ele aqui? Então vamos lá dentro. Não, eu vou segurar ele aqui. É agora, velho. Vai. Peraí. Esse quadro da chata, velha. Nossa, viado, tá bonito. Peraí. Tá nervoso. Olha não. Tá pica, viado. Eu quero ver! Olha não, eu quero ver! Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Eu quero ver, mano. Você deixa eu ver? Mais um pouquinho. Conta até 50. Vai, eu posso ver ou não posso? Só no próximo vídeo. Ah, não!